Salve galera do YouTube, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Eu sou Dorton Tutoriais e hoje eu vou estar explicando nesse vídeo de como você criar uma tela final para seu vídeo, beleza? E colocá-lo em todas as suas edições. Vai ficar muito show, você vai editar apenas uma vez pelo celular e eu vou estar ensinando neste tutorial bem rapidinho. A princípio, galera, eu estou utilizando o KineMaster. Caso você não tenha, link também vou deixar na descrição com todas as imagens que eu estou utilizando nessa edição. A princípio, eu vou mostrar para vocês o tipo de capa de tela final que a gente vai estar mostrando e como estar personalizando. É essa daqui que eu acabei de criar e eu vou estar mostrando como criar a sua, tá? Só lembrando, você pode colocar qualquer tipo de imagem que vai ficar sensacional. Deixa eu voltar aqui então para o início. Vamos em mais, selecione a proporção 16:2.9, vá depois em mídia, beleza galera? Aqui agora a gente vai começar a selecionar as imagens. Você pode selecionar da sua galeria ou aqui em segundo plano, conforme eu mostrei no início do vídeo. Eu vou selecionar essa daqui, beleza? Vocês podem ver que ela tá mais ou menos, ó, parada, tá pessoal? Então não tem problema nenhum, vamos seguir em frente. Geralmente as minhas telas finais de vídeo eu coloco com 20 segundos, então é interessante você já colocar com 20 segundos aqui, porque depois você pode adicionar um áudio, uma música, tá pessoal? 20 segundos certinho, não vou colocar até um pouquinho menor que 20 segundos, 16.900 e pouco, tá? Isso fica a seu critério, coloque 19 ou 20, fica legal. Aí depois, tá pessoal, vocês podem ver aqui, ó, já está pronta a minha imagem. Agora o que que você vai fazer? Sinal de OK lá em cima, vai em camada, em mídia, e agora eu vou começar a personalizar essa capa de vídeo. Vou procurar aqui uma personalização para estar colocando nela. Vou estar trazendo aqui essa personalização, tá galera? Vou clicar aqui, ó, e você pode ver que já vai vir para cá. E para colocar do tamanho da tela, do lado da ferramenta tesoura, clique nesse quadradinho e do lado de off, clique em toda a tela. Vai ficar do tamanho certinho, seleciona o OK. E vamos também aumentar a timeline aí para 20 segundos, porque aí você pode colocar, né, um áudio com 20 segundos aí na sua edição. Você vai editar apenas uma única vez e vai poder utilizar várias vezes nos seus vídeos, tá? Vá agora em camada, em mídia de novo e vou trazer mais uma personalização para cá. Eu vou trazer agora o inscreva-se, tá galera? Vou selecionar meu inscreva-se aqui, ó. Vou aumentar direitinho, tá? Vou colocar do tamanho aqui embaixo do círculo, um tamanho que fique legal. Selecione o OK e vou aumentar também com 20 segundos para ficar do tamanho certinho desse projeto, tá certo galera? Ó, inscrever-se já apareceu. Vou em camada de novo em mídia e vou trazer para cá mais uma personalização da minha tela final, beleza? Eu vou trazer, tá galera, o ícone então do meu Instagram. Você pode criar um ícone com formato PNG, qualquer um da sua rede social preferida. Vou selecionar aqui do lado da ferramenta tesoura, tamanho total da tela, e vai ficar assim, ó, beleza? Agora galera, é muito simples como colocar um texto. Antes vamos aumentar aqui também, tá? Colocar do tamanho aqui do projeto, vai ficar bem igualzinho com 20 segundos tudo. Seleciona aqui, tá, do início da timeline, vai em camada, vai agora em texto, e aí você vai adicionar agora o seu endereço do seu Instagram ou da sua rede social preferida como um texto ali no final da sua tela, beleza? Eu vou colocar a minha, que é Dorton Tutoriais, beleza? Aproveita, se você desejar, pode me seguir lá, que eu sigo vocês de volta. Lá eu tô colocando vídeos e muita coisa bacana. Eu dou OK, vocês podem ver que vai vir para cá, ó, o texto. Vou selecionar ele com o dedo e puxar para aqui para dentro, vou diminuir um pouquinho. Você pode ver que está com fundo branco. Vamos trocar agora do lado aqui da ferramenta tesoura, coloque e selecione a cor preta, né galera? Vamos selecionar a cor preta, já foi, deu OK. E aí para tirar essa sombra é só selecionar aqui para baixo, ó, tá vendo embaixo aqui sombra? Vamos desativar e aí o texto vai ficar bem legal, bem com efeito bacana. Caso você queira selecionar uma outra fonte, não gostou dessa, você pode vir aqui em tipo de letra e selecionar a sua fonte preferida. Pode vir aqui em latim, você vai ver outros tipos de fontes. Vou selecionar essa Kineve para ver como é que vai ficar. Olha como ficou, ficou bem diferente, né? Não gostei, vamos trocar então. Bom, você pode trocar aqui e colocar a sua que você melhor e gostar. Vou botar essa Orbiton Bold.
Ficou diferente, vou deixar ela mesmo, tá pessoal? Só para servir de exemplo, vai ficar bacana. Então eu seleciono aqui o OK. Não esqueça de aumentar do tamanho do projeto os 20 segundos para você no final colocar a sua música preferida. E caso você queira também, tá galera, colocar uma animação aqui no meio. Eu vou em camada, vou em mídia e vou trazer para cá uma animação, pode ser qualquer uma. Vou trazer essa daqui. Vou aumentar do tamanho da tela, vou do lado da ferramenta tesoura, vou aumentar e vai ficar como se fosse uma personalização cortada. Vocês podem ver que cortou, beleza? Vou selecionar o OK. Também vou deixar o link na descrição para ficar com esse efeito bacana na sua imagem. Não se esqueça de aumentar do tamanho da timeline, beleza? Para ficar do tamanho do seu projeto aí direitinho, beleza? E tá aqui o projeto pronto, tá pessoal? Não esqueça, se você quiser colocar um áudio aqui, é só vir aqui em áudio e procurar aí, tá, no seu aparelho a música preferida e colocar 20 segundos. Uma outra dica para o seu áudio não ficar aumentando e diminuindo, selecione aqui embaixo desses três pontinhos e coloque áudio fade out, tá? Coloque áudio fade out, você desativa para o lado esquerdo, porque senão o áudio vai ficar aumentando e diminuindo. Vou mostrar para vocês mais ou menos. Músicas MP3, eu vou adicionar essa daqui, ó, no início da timeline. Vou dar o play para ver como é que vai ficar. E vocês viram que ficou certinho o áudio junto aí com a tela final. O áudio não ficou aumentando nem diminuindo. Não esqueça de configurar direitinho. Selecione aqui no final o áudio e corte, tá pessoal? Não esqueça de cortar com a ferramenta tesoura e aparar à direita do indicador de reprodução, que vai ficar do tamanho certinho da sua tela final personalizada para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você não for inscrito no meu canal, se inscreva, participe, deixe o seu comentário. E galera, como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Forte abraço a todos vocês e, lógico, até o nosso próximo vídeo.